para hidratação do rosto, estou usando o Mineralize Charge Water, que é um hidratante em gel. Estou aplicando com o pincel F09 da Dye Makeup. A proposta do tutorial de hoje é utilizar o máximo de produtos da MAC possível, já que estamos fazendo um tutorial com a coleção Snowball, né, a coleção de Natal. Então, abaixo dos olhos, também vou aplicar um hidratante, que é o Fast Response Eye Cream, que ele é um hidratante específico para a área dos olhos, com cafeína, ativa a circulação sanguínea, então eu aplico ele com as mãos. Depois finalizo essa hidratação com o Fix Plus da MAC, essa versão aí pequenininha de bolsa. Aí vou aplicar um primer. Uma das poucas coisas que eu não tenho da MAC é primer, então eu apliquei esse da Smashbox, que é o Photo Finish, que é um dos meus favoritos no momento. A base que eu estou utilizando hoje é isso de Fix NC20, diluída um pouquinho com Essential Oils, também da MAC. Então, estou aplicando com a esponjinha, essa esponjinha é da Real Techniques. Estou gostando muito de trabalhar a esponja, a base direto com a esponja, a aplicação, ao invés de tipo, língua de gato para depois ir com a esponja, etc. Tenho gostado muito de já aplicar e dando acabamento, ela fica bem mais leve. O corretivo é o Pro Longwear na cor NC20. Apesar dele ser do mesmo tom da base, os corretivos eles são levemente mais claros que a base. Então sempre pensem nisso na hora de comprar o corretivo de vocês, tá? Ele, apesar de ser do mesmo tom da base, tá vendo como ele é bem mais claro que a base, né? Então aplico ele também direto com a esponja pequena e depois do acabamento com a maior. Vou iluminar os pontos mais altos do meu rosto e também algumas áreas que eu quero trazer para frente. O contorno que eu estou utilizando é o contorno em bastão da MAC Studio. Infelizmente, essa cor em específico foi uma coleção limitada. Foi, acho que, a única cor em bastão que veio assim com uma cor legal de contorno. O restante é tudo mais blush e iluminador mesmo. Mas qualquer contorno em bastão que você tiver é ótimo, porque eu acho que é muito mais prático. Eu acho que contorno em bastão é muito prático para quem está fazendo automaquiagem. É só fazer o risquinho ali, esfumar com a esponjinha ou com o pincel Kabuki que você tiver, eu acho bem mais rápido e bem mais prático, tá bom? O iluminador, óbvio, pra gente dar um start com a coleção Snowball, é a do kit Whisper of Guilt, que veio com essa bolsinha mara, com esse pincel lindo, leque, maravilhoso. Gente, esse iluminador é tão power que eu não passei nenhum iluminador solto por cima. É só ele no vídeo, pra vocês terem noção de como ele é power. Aí tô selando a minha pele com o pó base da linha Mineralize. Apesar dele ser um pó base, eu gosto de usar ele para selar, porque ele é um pó extremamente fino. Ele não é um pó muito grosso. Então ele tem uma cobertura boa, ele continua a me oferecer cobertura, mas não fica muito pesado. Ele é um pó muito fino. Então eu gosto de usar ele para selagem também, tá certo? Então vou selar todo o meu rosto. O contorno que eu estou utilizando é um contorno da MAC, se chama Sculpt, ele é da MAC Pro. E esse pincel é um pincel da Santa Lola, que foi uma coleção com a Sephora. Na compra de tantos pares de sapatos, você ganhou um kit de pincéis, enfim. Longa história, mas é um pincel de blush chanfrado normal. E o blush que eu estou utilizando é o Just a Pinch, que é um blush da linha Extra Dimension. Eu achei só na loja da MAC de BH, porque aqui em Floripa não tem esses blushes Extra Dimension. Eles são lindos. E o pincel que eu estou utilizando é o F40 da Sigma. Finalizada a pele agora, sobrancelha, rapidinho. Quem vê pensa que a gente faz rápido assim a sobrancelha, só que não, né? Então vamos começar com os olhos aí, Paint Pot Soft Ochre, aplico com o pincel Kabuki. Ele é um pincel Deluxe Cream Brush, né, da Real Techniques, um Kabuki normal, tá? E agora eu vou começar a aplicação da sombra. Tô usando a paleta de sombras da coleção de Natal do ano passado, lembra da coleção Nutcracker? Então, tô usando a sombra Kid. Mesmo que você não tenha paleta, não tem problema, porque a sombra Kid é da linha regular. Então você pode utilizar a tua sombra Kid. E estou aplicando com o pincel 224 da MAC. Faço uma marcação bem mais forte com essa sombra no canto externo, côncavo e pálpebra fixa. E na pálpebra móvel eu venho com a mesma sombra, só que de uma intensidade bem menor, para parecer até que eu fiz um degradê com duas sombras, mas vai ser uma sombra só. Fica bem legal, você pode fazer isso até pro teu dia a dia também. Pegar a sombra e aplicar mais ela no canto externo e no canto interno aplicar ela bem mais sutil, ficar um degradê bem legal. E com uma sombra só. Dou uma limpadinha com o pincel vassourinha e continuo dando intensidade para o meu canto externo, côncavo e pálpebra fixa. Agora com a sombra Swiss Chocolate, que é também da linha fixa, e o pincel 221 da MAC, que ele é um pincel menor, tá certo?
Agora eu tive que mostrar na tela cheia essa sombra, tá? Essa sombra é uma das sombras da coleção da MAC, acho que foi uma das que esgotou mais rápido. Essa é a Stylish Mary, ela é uma sombra duocromática. Tá vendo que dependendo do ângulo e da iluminação você vê uma sombra dourada ou uma sombra rosada. Ela é maravilhosa. Ela sozinha já fica mara, mas eu dei uma leve umedecida no meu pincel só para ela ter uma fixação maior, tá certo? Então umedeci. Esse pincel é um pincel da Dye Makeup. É o pincel 00157. Ele é um pincel normal de pálpebra, tá? E depois de aplicar essa sombra, eu esfumo ela primeiro sem nada no pincel com esse pincel da Ico, que é o 018. Então, aplico, vou dando acabamento, espalhando ela e depois eu termino de espalhar ela para todo o olho. Sim, ela vai ficar até por cima das sombras que a gente aplicou no côncavo, vou levar ela bem para a lateral. Ela vai ficar. Ela é a atriz principal dessa maquiagem, na verdade, né? Volto um pouquinho com a sombra Sweet Chocolate para devolver assim a profundidade do meu olho, tá? Mas o que vai aparecer realmente é essa sombra. Para dar um pouquinho mais de brilho, eu apliquei um pouquinho de cola da Too Faced com esse pincel Duo Fiber da Real Techniques e apliquei por cima o Glitter Reflects Gold da MAC, que ele é extremamente fininho. Então esse glitter não vai tirar o tchan dessa sombra, tanto que depois eu volto com ela com esse pincel e aplico por cima do glitter. Então ela vai ficar ainda mais tchan, tá? Foi só porque eu queria que ela brilhasse um pouquinho mais, por isso que eu coloquei o glitter, tá? Então, abaixo da sobrancelha eu coloquei esse pigmento English Gilt. É um dos pigmentos que veio no kit de três pigmentos da coleção Snowball, tá? Na parte inferior, na linha d'água e por fora, eu passo o lápis Costa Riche, que é o pincel, que é o lápis marrom, um dos meus lápis marrons favoritos. E ele tá muito difícil de achar. Acho que antes, quando ninguém conhecia, eu achava ele fácil. Agora que todo mundo conhece, tá difícil de achar o bichinho, viu? Esfuma esse lápis primeiro sem nada com o pincel 228 da MAC. Ele é um pincel bem pequenininho de precisão. Esfumo bem. E aí eu volto com a sombra Kid com o pincel lápis. Esse pincel lápis é o 219 da MAC também. Gente, os pincéis da MAC eu fui comprando tipo ao longo dos anos, sabe? Porque tipo, eles não são nada baratos, mas eles têm uma durabilidade muito, muito alta. O meu 224, que é o de esfumar, ele tipo tem quase 3 anos e você vê que ele ainda tá inteiro, né? Então, aí eu aplico a sombra Sweet Chocolate com o pincel 4 em cima do lápis. E no cantinho interno eu volto com essa sombra maravilhosa da MAC, a Stylish Mary, com um pincel de topo reto aí. Nem é topo reto, é um topo mais arredondado, tá? E aplico também um pouquinho de glitter aí, principalmente assim, bem no cantinho interno para dar aquele ponto de luz. Vou finalizar aí com a máscara False Lashes Extreme Black da MAC, ou seja, ela é extremamente preta. Aplico na parte superior e inferior dos olhos. E vou aplicar os cílios postiços. Como é uma maquiagem bem sutil, eu quis exagerar um pouco no volume dos cílios. Então, eu estou usando o modelo A09 da Atelier Vem Pro Meu Mundo, da minha amiga Tamara, tá? Mas quem quiser uns cílios bem levezinho, pode usar ou até sem cílios nenhum, tá certo? E pra, assim, coroar essa maquiagem, batom líquido mate da MAC na cor Dance With Me, que é uma cor que eu acho que tá impossível de achar. Mas qualquer batom vermelho seu favorito da vida vai funcionar. E assim a gente finaliza essa maquiagem de hoje.